Oi, pessoal. Boa tarde. Estamos aí começando a transmissão. E eu estou aqui com o deputado Camilo Capiberibe e com o deputado Patrus Ananias. A iluminação está péssima, eu vou mudar de lado. Espera aí, fica aí. Fica aqui você. Aqui é melhor. Nós estamos aqui nesse momento, aqui no plenário da Câmara, muito feliz porque na comissão especial foi aprovado o 13º para o PPC, benefício de prestação continuada, e para o Bolsa Família, certo? Então eu vou pedir aqui que os nossos deputados falem um pouco. Camilo, fala você e depois o Patrus. Olha, eu queria primeiro cumprimentar a Zaratini, que é um grande parceiro e foi um grande incentivador dessa luta, viu? Assim, a gente estava com medo de não conseguir, mas o incentivo, a energia boa que veio lá do Estado de São Paulo, do PT, fortaleceu. E o Patrus, que é membro da Comissão Especial da Medida Provisória 898, que foi uma medida provisória construída para fazer demagogia pelo governo, o presidente Jair Bolsonaro, instituindo pagamento do 13º para a Bolsa Família só para 2019. Então o governo mandou uma medida provisória para cá, com o objetivo de pagar em 2019, ela caducar, e aí se chegasse no ano que vem, o presidente ia dizer, ah não, eu vou fazer eu um benefício pessoal para os beneficiários. Nós acabamos com isso lá na comissão. Graças ao trabalho e empenho dos partidos de oposição, deputado Patrus, dos partidos do centro, ajudaram muito o governo. Não teve um voto a favor da posição dele contrária à instituição do Bolsa Família, do 13º Bolsa Família, e olhem bem, 13º para o benefício de prestação continuada. Então, são dois grandes benefícios. Ainda tem um plus, tem um a mais aí maravilhoso, que quem vai pagar essa conta vão ser os multimilionários que hoje não pagam imposto de renda. É o combate à desigualdade. Aí é o combate direito. Mas junto com parceiros que nem esse, a gente consegue vencer esses desafios. É isso aí, Patrus, você que foi o ministro que implantou o Bolsa Família, que você é um motivo de orgulho para todos nós. Fala também alguma coisa aqui para nós. Primeiro, Zeratinho, quero agradecer a você. A minha participação lá na comissão, que examinou a medida provisória, foi uma iniciativa sua. Então eu quero agradecer, foi uma belíssima experiência, uma experiência de diálogo. Houve um entendimento entre as forças mais à esquerda, PT, PSB, outros partidos, mas também com forças do centro, que demonstraram também uma grande sensibilidade em relação às desigualdades sociais no Brasil, às injustiças sociais do nosso país, compromisso com os pobres, com os excluídos. E eu que tenho, como Zaratini disse, né, uma história do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, do governo do presidente Lula, quando nós implantamos o programa Bolsa Família e consolidamos o BPC, fiquei muito feliz de estar nesse processo e garantirmos o 13º salário, a gratificação natalina, a possibilidade de famílias pobres festejarem o Natal, celebrarem com seus entes queridos, esse benefício para todos os beneficiários, todas as famílias que recebe o Bolsa Família e todas as pessoas, famílias que recebem o benefício de prestação continuada. E quero aqui, Zaratini, parabenizar o belo trabalho do nosso presidente. Ah, presidente, aqui foi campeão. Também elogiar aqui o Randolph. Exatamente. O Randolph é senador da Rede. Isso. Né? Foi o relator, não é isso? Foi o relator. Exatamente. Então a gente também tem que lembrar o trabalho que ele fez aqui. E é um trabalho da oposição. E agora nós precisamos cobrar que o governo acabe com a fila do Bolsa Família, né? São 2 milhões de famílias esperando para receber o Bolsa Família, e a miséria está aumentando no Brasil e a gente tem que combater. Então parabéns aqui a essa gloriosa comissão. Viva aí, gente. Querido, uma vitória aí. E vamos ganhar no plenário aqui agora. Vamos lutar. Legal, um abraço, gente. Força.